Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Eu queria, desde logo, avisar vocês que assim que terminar este programa, vai começar um novo programa aí do Blog Talk Radio, feito aqui pela professora Margarita Nois e a nossa amiga Mariana Discacciati, sobre homeschooling. No Brasil existem milhares de pessoas interessadas, famílias interessadas em homeschooling e têm pouquíssimo acesso a informações qualificadas. Então essa aqui é uma grande chance. Então, vocês, para conectar no programa, vocês têm que ir no mesmo endereço, www.blogtalkradio.com/Mariana Disca. Muito bem. Essa semana chega aqui a notícia que saiu na Veja de que o Instituto Sangari acaba de divulgar um novo mapa da violência no Brasil, mostrando que o Brasil teve, no ano de 2010, 49.932 homicídios. Então, ótimo, passamos do. Estávamos na faixa de entre 40 e 50, agora já chegamos nos 50. Não é uma maravilha? Não se vê, não se ouve no Congresso um único debate sobre isso. Houve-se debate sobre a urgente necessidade de proteger os gays contra piadinhas, mal-olhado, né? E contra a pregação. Você sabe que se um padre ou pastor faz uma pregação dizendo que o homossexualismo é pecado, imediatamente morrem 15 ou 20 homossexuais pelo Brasil em função disso. E como todos nós sabemos, todos os assassinos de homossexuais, incluindo, né, os garotos de programa, que vão para a cama com os homossexuais, todos fazem isso por motivo religioso. Eles leem a Bíblia, em seguida vão lá, traçam um traveco e o matam, né? Porque chegaram a essa conclusão que deviam fazer isso lendo a Bíblia. Agora, aqui também chega a notícia de que uma pesquisa que, conduzida pelo Instituto de Ciências Biomédicas Abel Salazar, de Portugal, informa que os cães são capazes de ter simpatia, ter empatia com os seres humanos a ponto de compartilhar as mesmas emoções de seus donos. Eu fui testemunha disso milhares de vezes, tá certo? Mas hoje em dia as pessoas não acreditam em nada a não ser que um cientista confirme para você, né? Então aquilo que é, vamos dizer, de senso comum, que é da experiência comum e corrente da humanidade, tem que vir um cientista e assinar embaixo. Agora, eu queria que esse instituto, vou até sugerir, que esse instituto faça a mesma investigação com os nossos deputados e senadores. Por que que os cães se comovem com o sofrimento humano? Eu já sabia, e agora vem a confirmação científica. Mas como é possível que essa cambada de filhos da puta que tem nas duas casas do nosso Congresso simplesmente não se interessam por esse negócio dos homicídios brasileiros e ficam com essa frescura de que tem que proteger as criancinhas contra as palmadas das suas mães e proteger os gays contra piadinhas? Quer dizer, é uma total inversão do sentimento humano. Então eu desconfio que eles não têm essa propriedade canina de ter simpatia pelo sofrimento humano, tá certo? A não ser quando o sofrimento é fingido, porque note bem, por exemplo, esse negócio da PL 122, né? O que importa não é se você objetivamente ofendeu ou insultou alguém por ser homossexual, mas se o sujeito se sentiu insultado, tá certo? Então, aparentemente é a mesma coisa você pegar um gay e encher ele de porrada e você, né, do púlpito, citar uma sentença da Bíblia dizendo que o homossexualismo é pecado, né? Inclusive, eu até num artigo que eu escrevi essa semana, não sei se já foi publicado, né, eu lembrei o caso de vários homossexuais ilustres, né, como Lúcio Cardoso, Cornélio Pena, Oscar Wilde, Julian Green, né, que, sendo homossexuais, eles mesmos diziam que aquilo era pecado, eles estavam conscientes de que era pecado, né? Isso quer dizer, se um homossexual diz isso, olha, acaba de cometer um pecado, ele está ofendendo todos os demais homossexuais e ele pode parar na cana por causa disso. Então, veja, o que configura o crime aí não é a objetividade do ato, não é o conteúdo substantivo do ato, mas o que o sujeito sentiu. Então, em primeiro lugar, o crime já não está na conduta, está na reação subjetiva da suposta vítima.
Em segundo lugar, fica abolida a distinção entre a reação a um fato objetivo e uma reação puramente imaginária. Vocês veem, é isso que distingue o sentimento humano normal do sentimento histérico. O histérico não sente o que está acontecendo, sente aquilo que ele imagina. Então, isso quer dizer que, por exemplo, uma conduta ofensiva. Uma coisa é a conduta ser objetivamente ofensiva. Outra coisa é o sujeito imaginar que ela foi ofensiva. A lei abole essa distinção, portanto, igualando o sentimento normal, o sentimento saudável, o sentimento histérico. Mas por que que eles fazem isso? Porque a histeria, quer dizer, o total deslocamento entre o sentimento e a situação objetiva, é a característica universal da militância esquerdista. Esse pessoal todo vive de emoções fingidas, mas não é aquele fingimento consciente, é um fingimento que se torna habitual e o indivíduo não percebe mais que aquilo é fingido, ele acha que está sendo 100% sincero. Então, quer dizer que o direito à reação histérica está consagrado em lei. E você pode ser punido não porque você realmente fez algo contra o sujeito, mas porque ele imaginou alguma coisa. Então, note bem, tudo isso aí já foi planejado com décadas de antecedência, porque este é o um meio de desmantelar o sistema judicial e de desmantelar toda uma civilização, né? É importante vocês verem que o mundo está atravessando agora um fenômeno inédito na história, que é o seguinte, que o movimento revolucionário conseguiu tomar conta de vários governos e de organismos internacionais e tem meios de criar toda uma civilização baseada nos valores os mais absurdos, os mais doentios que se podem conceber. Então, esse pessoal, por exemplo, que criou aqui o Defense Authorization Act, né, acaba de ser aprovado aí pelo Congresso americano. Esse Defense Authorization Act permite que o governo prenda e mantenha preso por tempo indefinido qualquer cidadão americano, por ordem do presidente. Mais ainda, permite que o governo mate um cidadão americano, sem explicação. Tá certo? Então, isso significa o seguinte, que o direito universal do habeas corpus está aqui cancelado. Isso foi aprovado pelo Congresso americano, quer dizer, acaba de ser implantado na ditadura aqui e ninguém nem percebe. Por quê? A grande mídia simplesmente não noticia. Ou pelo menos não explica direito como é que essas coisas vão ser. Então, isso quer dizer, por exemplo, o pessoal estava. Veja como é essa turma. No tempo em que estavam prendendo terroristas estrangeiros que atuavam aqui no território americano, a esquerda inteira esbravejava que eles não podiam ser julgados em tribunais militares, que eles tinham que ser julgados em tribunais civis e ter todos os direitos de defesa que se concedem aos cidadãos americanos. Agora, esse direito acaba de ser tomado dos cidadãos americanos pelas mesmas pessoas que se mobilizaram para dar esses direitos aos terroristas estrangeiros presos no território. Isso está acontecendo, então, diante dos nossos olhos e pouquíssimas pessoas percebem quais são as consequências reais. Então, você acha, por exemplo, que no Brasil, esta deputada, não sei o que, Surita, essa aqui, baixo, inventou a lei da palmada, ela é capaz de avaliar as consequências civilizacionais disso? Você imagina, por exemplo, nas escolas no Brasil, já é muito perigoso você ser professor ou professora, porque os professores são frequentemente agredidos por seus alunos e não acontece nada para esses alunos, e o professor se reclama, ele ainda corre o risco de perder emprego. Não teve aquele caso da sujeito que tocou fogo no cabelo da professora, tempo atrás, já faz um ou 2 anos, né? E teve uma menina que correu para socorrer a professora. Muito bem, esta menina começou a ser perseguida pelo resto da classe e ela teve que sair da escola, porque não tinha mais ambiente. Agora, e o incendiário, o que aconteceu para ele? Absolutamente nada. Então você vê que há, da parte do nosso governo, uma política deliberada de fomentar a conduta antissocial, de fomentar o banditismo, tá certo? E de perseguir condutas que não são criminosas de maneira alguma. Né? Quer dizer, esse pessoal da FARC, por exemplo, atua livremente no território brasileiro, é recebido por governadores, ministros, é bem tratado e todo mundo sabe que eles estão aí vendendo droga. Não é isso? O Fernandinho Beiramar não confessou que ele, todo ano, várias vezes, trocava
armas que ele trazia do Líbano por cocaína da Colômbia, né? Então todo mundo sabe qual é a fonte da cocaína, tá certo? Não são os tais dos cartéis que já foram totalmente desmantelados, é a Farc. A Farc hoje tem o monopólio. Então, esse pessoal do Congresso assiste tudo isso e fica lá discutindo se deve pôr na cadeia, né, a mãe que deu uma palmada na bunda do filho. Inclusive, a distinção entre o que é um mero, vamos dizer, um castigo elementar e o que é agressão física acabou de ser anulada, não há mais diferença. Não é isso? Então, agora. Quais serão as consequências disso a longo prazo? Quer dizer que se a violência contra os professores já impera nas escolas, sob a proteção do governo, você imagina, não quando esta, não digo quando a lei entrar em vigor, mas, porque não basta a lei entrar em vigor, ela vai ter que ser divulgada. Então, em todas as escolas do Brasil, as crianças terão que ser informadas. Se o papai ou a mamãe, né, dá uma palmada em você, você tem que denunciar na delegacia. Tá certo? E mais ainda, o professor. Se o aluno chega lá contando, ah, meu pai me deu uma palmada, ela é obrigada por lei a denunciar o sujeito à polícia. E note bem que a mesma medida está sendo adotada aqui, simultaneamente. Meses atrás eu já disse para você, tudo quanto é lei que se implanta no Brasil vem pronta dos organismos internacionais, concebida em escritórios de engenharia social, dessa elite globalista, e vai tudo pronto para o Brasil e o pessoal diz amém. Então, quando se solta uma lei dessa no Brasil, você pode ter certeza que na mesma hora, a mesma lei está sendo adotada na Espanha, nos Estados Unidos, na Alemanha, no raio que eu parta. É tudo global, tá certo? E esse aspecto, vamos dizer, de intervenção estrangeira na legislação nacional, não é nem sequer discutido. Agora, você imagina quando todas as crianças do Brasil estiverem informadas, né, desta lei e todos os professores estiverem informados. Você imagina a tempestade de denúncias que vai haver. Agora, ainda, esta sem-vergonha desta deputada tem a cara de pau de dizer que isso não vai interferir nada em processo de guarda das crianças. Eu digo, bom, nada disso está previsto na lei, mas é impossível que não interfira. Materialmente impossível. Porque em qualquer discussão sobre guarda de criança, se eu sei que o outro tem lá cinco ou seis queixas nas costas porque ele deu palmada na bunda das crianças. Você imagina se o marido enfezado não vai alegar isso contra a mulher contra o marido. É claro que vai. Tá certo? Então, isso quer dizer que tomar crianças de seus pais vai se tornar a coisa mais fácil. E mais ainda, se as crianças nas escolas já estão persuadidas de que elas podem bater no professor, xingar, tocar fogo, fazer o que quiser sem ser punido, tá certo? Na escola, imagina como elas ficarão. A hora que elas entenderem que elas não serão punidas em casa também. Porque eu imagino que esse sujeito que tocou fogo no cabelo da professora, pelo menos umas palmadas da mãe, ele levou em casa, já que o governo não faz nada contra ele, a mãe pelo menos faz. Mas agora ela também não poderá fazer. Isto significa que, bastando você ser de menor, você está autorizado a fazer o que você quiser. Esta lei foi concebida como um incentivo ao banditismo, uma coisa de longo prazo. Não é simplesmente assim, se a criança não levar a palmada, ela vai se comportar mal. Não é assim, não é pelo efeito individual, mas pelo efeito estatístico geral que isso vai ter. Agora, imagina se essa dona Surita fez algum estudo a respeito. Quais serão as consequências dessa medida? Assim como, por exemplo, quais serão as consequências da tal da PL 122? A dona, a própria dona Marta Suplicy, que é uma pessoa muito boa, muito cordata, ela até reconheceu que não é justo impedir que padres, pastores, rabinos falem alguma coisa contra o homossexualismo dentro dos seus templos. Ou seja, você está prisioneiro no seu templo, só pode falar as coisas lá dentro. Falou na rua, tu está ferrado. Isto modifica completamente a estrutura social brasileira inteira. Tá certo? Porque no Brasil atualmente, legalmente, não há nenhum limite a que você diga o que quer que seja, em qualquer lugar que seja. Você pode expressar a sua opinião em qualquer lugar. A partir daí passa a haver um limite geográfico, como existia na antiga União Soviética e como existe hoje no Irã. No Irã a lei é essa. Você quer pregar o cristianismo, você pode pregar dentro da sua igreja. Né? Fez na rua, você vai preso. Tá certo? Na Coreia era até um pouco pior. Na Coreia, se você fosse visto com a Bíblia, você podia ser condenado à morte. Agora, tem gente, essa turma do PCdoB,
Tá certo? Isso é um bando de filha da puta, tá certo? Lá, chorando porque morreu o tal do Kim Jong-il. Meu Deus do céu! Olha de que essa gente gosta, porra! Hã? Pois não tinha aquele jornal, A Hora do Povo, que mais de 10 anos atrás já soltou uma manchete: Stalin foi o maior democrata de todos os tempos, né? Eles gostam dessas coisas, meu Deus do céu. Então é claro que isso aí, quer dizer, é um apego mórbido. E isto é obviamente apologia do genocídio. Agora, ninguém toma medida judicial contra eles, né? Ninguém se mobiliza para botar essa gente na cadeia. Se você sair fazendo apologia do nazismo, tu vai para cana. O comunismo matou 10 vezes mais gente e, no entanto, você pode continuar fazendo a apologia que quiser. Então, eu me lembro assim que, você vê, nos anos 50 teve o caso do famoso Vítor Kravchenko, não é isso? Que é um sujeito que ele era funcionário lá do governo, tinha todo aquele treinamento de agente da KGB, essa coisa toda, ele fugiu para o Ocidente e denunciou que havia campos de concentração, que a situação na União Soviética era até pior do que na Alemanha nazista, e imediatamente toda a intelectualidade ocidental e toda a mídia esclarecida caiu de pau no cara. Não é isso? E ele disse: ah, é? Pois eu vou provar tudo. E trouxe 50 testemunhas, inclusive a neta do filósofo Martin Buber, né, Margaret Buber Neumann, tá certo? Que ela mesma tinha sido vítima. Ela esteve em campo de concentração comunista e depois foi trocada, né? Porque você vê, o Stalin tinha essa gentileza, ele trocava prisioneiros com Hitler, né? Ela sendo judia, né? Ela foi, ficou um tempo no campo de concentração soviético e depois foi entregue para os nazistas e foi parar. Eu não lembro mais em que campo alemão foi. E ela diz: olha, é a mesma coisa, o que eu sofri num, sofri no outro. Tá certo? Só tem uma diferença: nos campos soviéticos tinha muito mais gente. Né? E em matéria de vítimas, hoje se sabe que a quantidade de vítimas civis do governo soviético não é só stalinismo, não é só no tempo do Stalin, foi antes do Stalin, depois do Stalin também é a mesma coisa. Está entre 60 e 70 milhões, não tem nada de 20. O pessoal dizia 20 milhões, não, não, não. Vê lá, né, na página do professor R.J. Rummel com a estatística atualizada e vocês vão saber. Agora, quando ele fala isso, sempre aparece, né, alguma Dona Maria Vitória Benevides, algum cara Navarro de Toledo, dizendo: ah, você está fazendo estatística macabra. Eu digo: meu filho, a estatística não é macabra. Macabra é o que vocês fizeram, porra. Quer dizer, você somar o número de crimes parece que é pior do que você cometer os crimes, né? Então, todos eles entraram com o negócio anti-quantitativo. É proibido somar. Sim, claro que é proibido somar, porque vocês matam muito mais gente que os outros. É claro, vocês não querem que eles façam a conta. Então, é por isso que eu digo: olha, o Instituto Abel Salazar, por favor, faça urgentemente, né, este estudo para verificar se deputados e senadores são capazes de ter empatia com seres humanos. Né? Porque é duvidoso, a gente sabe que o cachorro tem. Né? O cachorro você tem, sei lá, tem uma briga doméstica, né? O dono e a dona brigam, então o cachorro fica triste. Né? E outra coisa, essa taxa de homicídio no Brasil tornou o Brasil mais perigoso do que o Afeganistão. Né? Isso quer dizer, o nosso filho aqui é Marine, né? A minha mulher vive com medo que mande ele para o Afeganistão. Eu falei: não, tudo bem, contanto que não mande para o Rio de Janeiro, para a Bahia, está tudo bem. Né? É muito mais perigoso nesse lugar do que no Afeganistão. É assim, é uma questão de, como é que se diz, de fazer as contas. Agora, por outro lado, você vê, também chega aqui uma outra estatística. Quais são os estados que produzem e quais são os estados que consomem no Brasil? Então você veja, o Maranhão produz menos 7.944.928.545,40 reais e 40 centavos. Menos. Quer dizer que o Maranhão recebe isso de fora. E assim vai, todo mundo devendo. Então, embaixo, vamos dizer, quantos não estão no vermelho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 estados não estão no vermelho. Dos quais, dois, né, que são o Brasil, o São Paulo e o Rio de Janeiro. São Paulo produz 181 bilhões 414 milhões 113 mil 886
reais e 9 centavos. O Rio de Janeiro produz menos da metade disso, mas é o segundo maior, com 85 bilhões 959 mil 230 959 milhões 238.712 reais e 76 centavos. Então, isso quer dizer que esses dois estados estão alimentando o Brasil. Você entende por quê? Que esse pessoal gosta de criar novos estados, né, para criar um monte de funcionário público e a gente tem que pagar para os filhos das putas? Então é isso, pô, né? Então aqui, os estados que produzem são Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Paraná, Minas Gerais, Santa Catarina e Espírito Santo. E, por incrível que pareça, o Amazonas. Então, esses estados alimentam os outros. Então, o cara, você vê aquele movimento, o Sul é meu país, queria separar. Fala, não, vamos separar e vai sobrar dinheiro. Fala, claro que vai. Mas o que nós vamos fazer com o Amazonas, pô? Né? Se separa, daí o Amazonas, que é o único que trabalha, vai ter que sustentar essa gente toda. É Maranhão, Bahia, Pará, Ceará, Paraíba, Piauí, Alagoas, Pernambuco, lá. Os amazonenses estão ferrados, porra. Hã? Peraí, tem alguém na linha. Alô, quem é? Alô, Olavo? Sim. Oi, aqui é o Otílio Marim de Lages. Tudo bem? Tudo. Eu vi na internet que você foi astrólogo. Eu queria que você comentasse assim, como é que foi seu contato com a astrologia nesse quesito em geral. Bom, eu posso te explicar até isso outro dia, mas essa é uma longa história. Aliás, já publiquei vários artigos contando isso aí, fazendo uma espécie de acerto de contas, né? Quer dizer, eu promovi lá uma pesquisa sobre astrologia há muitos anos e levei até um certo ponto. Dali para diante, não dependia mais de mim, porque seria preciso, vamos dizer, um investimento grande com vários pesquisadores. Eu não tinha meio de fazer isso, então parei. Então, a história é mais ou menos essa. Mas se você procurar lá no meu site, clica a palavra astrologia no aparelho de busca, você vai encontrar vários artigos a esse respeito. Mas o assunto está meio fora. Quer dizer, o que que a biografia, a história da minha porca vida tem de importância numa hora que a gente está discutindo essas coisas aqui? Estão matando 50 mil brasileiros, né? E o sujeito quer saber a minha porra da minha biografia. Nem eu quero saber, porra. Agora, olha aqui, biografia interessante não é a minha, é do seu Lula. Né? O Lula, aqui, saiu na revista Forbes, né? Diz que a fortuna pessoal do seu Luiz Inácio Lula da Silva é estimada pela Forbes em 2 bilhões de dólares. E tem mais o dinheiro do filho dele. Como é que acontece isso? Você lembra, no tempo dos Milico, os Milico saíram de lá devendo dinheiro, porra. Hã? Então, eu me lembro do ministro Mauro Andreasa, que todo mundo na esquerda falava que ele metia a mão, etc, etc. E a gente acreditava naquela porra. Eu sei que quando o homem morreu, a família não tinha dinheiro para enterrar. Hã? Tiveram que fazer a coleta entre os amigos para enterrar o homem. Então, quando você vai lá ver o patrimônio que os presidentes militares tinham quando entraram e quando saíram, o patrimônio ou ficou igual ou diminuiu, em todos os casos. Peraí, tem mais alguém na linha? Alô? Tudo bom? Wagner, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Pifou a ligação. Então, diz que o Lula, ele quer usar esse dinheiro para ele comprar uma rede de televisão, hã? Para fazer a divulgação das glórias dele mesmo, já que ninguém viu o filme dele, né? A biografia. Ele falou: ah, é? Não viram o meu filme? Pois agora vai ter que assistir todos os programas da minha rede de televisão, porra. Ele vai encher o nosso saco 24 horas por dia, né? Contando como ele é bonito e gostoso, que ele foi o maior presidente da América Latina e assim por diante, porra. Né? E sempre vai ter, nunca antes na história desse país, falou, nunca antes na história desse país teve um ladrão tão grande. Tá certo? E note bem, o próprio promotor do negócio do Mensalão já está avisando, olha, o negócio vai prescrever. Mas não precisa nem avisar, o Lula mesmo disse, porra. Não tem problema nenhum, eles vão demorar tanto tempo para investigar essa porra que o processo vai prescrever. Então, é nisso que qualquer bandido aposta, e é nisso que o sujeito, o Lula também apostou. Agora,
Enquanto isso, o homem continua com alto nível de popularidade, que ele transferiu um pouquinho para a dona Dilma, né? Então significa o seguinte: olha, aquele negócio que o Pelé disse antigamente, brasileiro não sabe votar, é a coisa mais certa do mundo. Porque, note bem, o sujeito só pode votar com base nas informações que recebe. Tá certo? Se as informações são filtradas, então acontece isso. Agora, filtrar não quer dizer que não sai em jornal, meu filho. Porque quantos brasileiros leem jornal? Olha, é bom vocês saberem que a circulação dos jornais brasileiros hoje é a mesma dos anos 50, em alguns casos é até menor. Então isso significa o seguinte: o número de analfabetos diminuiu muito, analfabeto, oficialmente analfabeto, diminuiu muito. Crianças sem escola praticamente não tem mais. A população quadruplicou. E os jornais continuam vendendo a mesma coisa que vendiam 61 anos atrás. Isso é gravíssimo, gente. Então isso quer dizer que o único canal de informação que tem no Brasil chama-se Rede Globo. Tá certo? E a Rede Globo, você sabe, foi a Rede Globo que fez o PT, a Rede Globo que fez o MST, é a Rede Globo hoje que está fazendo esse negócio da PL 122. Porque note bem, antes da lei ser aprovada, a Rede Globo já está divulgando, tá certo, que você incomodar um homossexual, falar mal do homossexualismo, ser contra o homossexualismo é crime e você vai ser preso. Esta é uma das técnicas mais universalmente disseminadas do movimento revolucionário. Quer dizer, quando você tem uma proposta de lei, você age como se a lei já estivesse em vigor. E você já começa a aplicar a lei antes de existir. E eles estão fazendo isso dentro da sua cara. Agora, é o tal negócio. O brasileiro tem o direito de não ser punido por uma lei que não existe. Esse é um direito constitucional elementar, mas esse direito acaba de ser revogado pela Rede Globo. Então o que você tem que dizer para a Rede Globo é o seguinte: olha, eu tenho todo o direito de falar o que eu queira contra o homossexualismo. Vocês podem me tomar esse direito amanhã, tá certo? Não porque isso seja certo, mas porque vocês têm o poder de fazer, tá certo? Mas por enquanto, eu ainda posso falar sim. Pode falar o que quiser. Agora, tá aí. E as nossas, a porra das nossas forças armadas? Não é a sua obrigação manter a Constituição? Esse pessoal já pisou na Constituição 1.000 vezes. E vocês ficam lá, sabe o que vocês querem? Vocês querem condecoração, porra. Vocês querem ou dar condecoração para eles ou receber. Tem um general dele levando beijinho da Dilma. Então, que coisa mais feia, porra. Vocês não têm vergonha, não? Hã? Então, agora aqui eu recebi um negócio. Eu não posso dizer o nome do remetente por enquanto, né? Mas ele vai saber que eu estou falando dele. Olha aqui. Possuo uma investigação referente a fraudes contra o Estado do Rio de Janeiro, precisamente ICMS, apurado até o momento em cerca de 20 milhões de reais. Sou policial civil e a investigação que iniciei me foi tirada pela corregedoria uma semana após iniciá-la. O sujeito está investigando, está descobrindo a verdade. Não pode! Tem que parar o cara, porra! Então ele pergunta se eu quero mais informações. Quero sim, você sabe de quem eu estou falando, né? Ele dá aqui até, né, ele dá o nome inteiro, o nome do documento, etc. Mas eu não vou divulgar ainda para não estragar o negócio. Então, esse procedimento teve início em 2010 e até hoje os únicos punidos somos nós, os policiais que iniciaram a investigação, que por sinal anda a passos lentos, deixando a impressão de que o Estado não tem interesse em apurar os fatos. Então, aqui, meu amigo, você pode mandar mais informação, sim, e nós vamos fazer uma reportagem grande sobre isso no Mídia Sem Máscara. Pode mandar, você sabe de que eu estou falando. Alô, quem é? Tem mais alguém na linha aí? Olavo? Sim. Aqui é o Gustavo de Avaré, tudo bem? Gustavo, tudo bem? Tudo bem. Olavo, eu queria que o senhor falasse rapidamente sobre o movimento integralista. Você quer dizer, o movimento integralista, tal como ele existiu na época, foi uma coisa absolutamente insignificante, né? O Getúlio botou lá uns integralistas na cadeia. Porque eles fizeram uma ridícula tentativa de golpe de Estado, botou os caras na cadeia e o movimento praticamente se dispersou depois disso. É isso. Eu acho assim, o movimento integralista era uma tentativa de fazer um fascismo brasileiro. Mas para que você precisava fazer um fascismo brasileiro se já tinha um fascismo no poder, meu Deus do céu? Hã? Então,
Você, assim, tinha que fazer como os comunistas, que acabaram apoiando o Getúlio Vargas, que já estava fazendo exatamente o que eles queriam, quer dizer, aquela economia centralizada, estatista, etc., que é isso que eles gostam mesmo. Então, agora, os comunistas foram masoquistas, porque o Getúlio botou eles na cadeia e eles saíram de lá aplaudindo o cara. E os integralistas não, os integralistas simplesmente foram para casa. Agora, tudo isso, todos esses movimentos. Aliás, acabo de escrever um artigo sobre isso, eu não sei se já saiu no Diário do Comércio. Mostrando o seguinte, o fascismo ele surge assim em países que estão sendo prejudicados, países que foram passados para trás, por exemplo, países ou subdesenvolvidos ou mal desenvolvidos, que se sentem prejudicados pelos seus vizinhos. Então, o que que eles querem fazer? O que que resolve fazer? Resolve fazer uma industrialização às pressas, um desenvolvimento forçado. Para isso, eles criam um governo centralizador, autoritário, botam os inimigos na cadeia. Tá certo? E inventa toda uma mitologia nacional, aquela pataquada patriotada idiota, tá certo? E se promove nessa base. Mas quando você entende isto, você fala, peraí, mas então que diferença existia entre a Itália de Mussolini e a União Soviética? A União Soviética fazia exatamente a mesma coisa. Na Revolução de 17, eles ainda tinham uma conversa mole internacionalista. Mas a hora que eles tiveram o governo na mão e tiveram que botar o país para frente, eles ficaram com a mesma conversa nacionalista, a mesma economia centralizada, a mesma coisa que fazia na Itália fascista. Então, depois, mais tarde, você vê que todos os movimentos revolucionários do mundo, todos se tornaram nacionalistas, centralizadores de economia, autoritários, etc., etc. Então, o que é isso aí? Foi a vitória do fascismo no mundo. O que é o regime da China se não um regime fascista? É? O que é o regime de Cuba, se não o regime fascista? Ou seja, a diferença entre socialismo e fascismo só existe no plano da verborreia. Às vezes, quer dizer que às vezes o discurso socialista é um pouco diferente, mas em substância é exatamente a mesma coisa. Então, também tem uma pequena outra diferença na área econômica. É que o socialismo, onde idealmente, em teoria, ele visa chegar ao Estado comunista, isso é, a total abolição da propriedade privada dos meios de produção. Acontece que desde a década de 20 os comunistas já sabem que isso é impossível. Então o que que eles fazem? Eles dominam a economia, mas reservam uma parte para a iniciativa privada. O que que é isso? Isso é a economia fascista. A economia fascista, ela não estatiza todos os meios de produção, ela deixa uma parte na mão do empresariado. Para quê? Para ter um bode expiatório, você está entendendo? Se tudo dá certo, é mérito do governo, é o Dutra, é o Führer, etc., etc. Se deu errado, é culpa da porra do empresário. Agora, se o governo pega tudo na mão dele, então ele passa a ser o único culpado. Então não é vantagem. Todo mundo já percebeu isso desde a década de 20 e 30. Então significa o seguinte, que toda a diferença entre fascismo e socialismo já foi para as picas faz muito tempo, meu Deus do céu. Então, o que houve no mundo foi o triunfo total do fascismo. Então, esse pessoal fala do fascismo, fala contra o fascismo, da boca para fora, porque eles estão fazendo a mesma coisa. E o Brasil, se você quer saber, o brasileiro adora um fascismo. Né? O político popular da história não foi Getúlio Vargas. E agora, o próprio Lula, não dizia que o modelo dele é Getúlio Vargas. Qual é o sistema brasileiro? Né? Não é um sistema comunista. Por quê? Porque ainda existe a propriedade privada dos meios de produção. Mas essa propriedade privada está tão regulamentada, tão fiscalizado, que ele está exatamente de joelhos perante o governo. Todo empresário brasileiro, a maior ocupação dele é puxar saco de ministro, puxar saco de presidente, senão ele sabe que está ferrado. Então, o que que é isso aí, minha gente? Economia fascista, porra. Então, outra característica que o pessoal atribui ao fascismo é o culto do líder. Fala, mas em Cuba não tem culto do líder? No Brasil não tem culto do líder? Na Coreia não tem culto do líder? Então, é a mesma coisa, porra. Então, quer dizer, socialismo nunca existiu. No mundo só tem duas alternativas, só tem dois caminhos. Ou é a democracia capitalista ou é o fascismo. Vocês escolham, porra. Agora, no Brasil parece que já escolheram. Tá certo? Então, tá assim, o brasileiro não pode ver uma piroca de aço que ele senta em cima. Essa que é a verdade. Né? É o lema nacional, coma-me. Então tá aí, 50 mil homicídios,
né? As escolas completamente destruídas, nossos alunos tirando os últimos lugares nos testes internacionais, o pessoal ficando cada vez mais burro, todas as pessoas qualificadas vão embora do Brasil, não tem mais mão de obra. É que isso aí não sai na mídia, não sai na grande mídia, quando sai, sai muito discretamente. Mas se você lê, por exemplo, a imprensa técnica, você vai ver que as firmas estão desesperadas porque não tem mais mão de obra qualificada no nível técnico. Você tem que mandar ficar do exterior, tá certo? Que custa muito caro, porra. Quer dizer, o que que porra é? Quer dizer, o Brasil agora está se dando ao luxo de importar técnicos. Hã? Agora, que sujeito vai sair aqui dos Estados Unidos, ou da Alemanha, ou da Zâmbia, para trabalhar no Brasil e aceitar um salário de, sei lá, menos de 10 mil dólares por mês? Ninguém vai fazer isso nunca na vida. Agora está aqui, também o pessoal fala o negócio da violência contra os homossexuais. Olha, que eu saiba, tem aproximadamente 100 casos de homossexuais mortos por ano, né? A maior parte deles por garotos de programa. Que imagina se eles são. Os sujeitos, todos eles são héteros, né? Eles estão lá, eles estão comendo os outros assim, forçado, né? Eu não sei como é esse negócio, porque eu sei o seguinte, que. Uma mulher pode facilmente transar contra gosto, mas um homem é meio difícil, né? Pela minha experiência, olha, quando teve alguma senhora que tentou me forçar a executá-la, né? Eu não consegui, porra, né? Quer dizer, tem certas coisas que só se levantam, né? De boa vontade. De má vontade não pode ser. Então, para o sujeito trabalhar nisso, ele está comendo, né? Aqueles homens peludo, feio, careca, né? Todo dia, todo dia. E você vai dizer que ele não gosta, que ele faz a contragosto, mas quantos comprimidos de Viagra ele tem que tomar? Hã? Então, quer dizer, como é que vai dizer que esses caras são heterossexuais? Então, casos de homossexuais que matam outros homossexuais são então imputados ao resto da sociedade. E são imputados até ao pastor protestante que está lendo versículo da Bíblia dizendo que o homossexualismo é pecado, porra! Hã? Então, vocês façam a conta. No Brasil tem 50 mil homicídios por ano. Então, para isso, meu filho, você precisa de no mínimo uns 20 mil assassinos, não precisa? Ora, se o movimento gay tem razão ao dizer que 16% do Brasil é homossexual, então a mesma taxa deve vigorar entre os assassinos. Não é isto? Então você vai ter ali pelo menos 4 mil assassinos gays. Por que que ninguém vai estudar o que eles fizeram? E se não houve alguma motivação de ódio nos homicídios que cometeram? Não, ninguém quer investigar. Então quer dizer que 100 casos, tá certo? Mesmo que fosse 100 casos de notórios homicídios de ódio praticados contra homossexuais, tá certo? Não significam de maneira alguma uma onda de epidemia de violência homossexual num país que tem 50 mil homicídios por ano. Tantos deles cometidos também por homossexuais. Tá certo? Agora, é gozado que, por exemplo, no caso da Lei da Palmada, o pessoal evangélico concordou. Os católicos, não sei, como deve ter concordado também, porque é tudo bando de filha da puta. Ih, meu Deus do céu, hoje em dia, quando eu escuto falar de religião, eu saco do meu rolo de papel higiênico. Tá certo? Então, o cara começa, não, porque. Ah, como é? Odiar o pecado e não o pecador. Ah, porque Jesus Cristo, salve Regina, etc. Ih, meu Deus do céu. Quer dizer, lá vem mais um batedor de carteira. É? Porque o amor a Deus não está nisso aí, meu Deus. Cuidado com essa verborreia. É? Vocês não deviam falar tão bonito assim. Vocês deviam falar feio e agir bonito. Tá certo? Então, aqui eu falo coisas horríveis nesse programa, mas eu, olha, eu digo para vocês, eu já arrumei briga de rua para defender Traveco. Era eu e a menina de uma cafeteria que tinha lá, contra vários marmanjos. Eles não arrebentaram com a gente porque não quiseram. É? Então, a gente teria apanhado para danar. Mas esse pessoal fica falando tão bonito, eles nunca falam um palavrão. Quando ouvem um palavrão, eles têm infarto, coitadinhos, né? São alminhas tão puras. Mas quando você vai ver, eles vão lá, votam a favor de um negócio como essa Lei da Palmada. Então eu quero perguntar, quanto vocês receberam, seus filhos das putas, para fazer um negócio desse? Não é isso?
Então você vê, se no Brasil, vamos dizer, essa epidemia de adesismo, de puxação de saco, né? Quer dizer, o sujeito que ele quer mostrar para a turma dele, ele fala, não, olha, eu sou um cara esclarecido, né? Quer dizer que existe algum esclarecimento, né, em você proibir as mães de dar umas palmadas na bunda dos filhos, né? Quando eles começaram com essa coisa, eu falei, olha, esses deputados estão votando em causa própria, porque as mães deles descobriram o que eles estavam fazendo e decidiram dar umas palmadas neles. Eles, mais que depressa, não vão fazer uma lei para impedir elas de fazer isso, tá entendendo? Então eles estão salvando o próprio cu, porque isto no Brasil virou a norma geral. Meu cu acima de tudo, meu cu über alles, é? Que nem Deutschland über alles. É? Então é assim. Agora, veja você, o que é a política gaysista? Também é o meu cu acima de tudo. É? Porque o seu desejo sexual é colocado acima da religião, acima da moral, acima do interesse nacional, acima da sociedade inteira. Quer dizer, o que é isso? Imagine se eu sou capaz de fazer uma lei para favorecer os meus desejos sexuais. É? Quaisquer que eles sejam. Vamos supor que eu sou aficionado em hipopótamos. Não posso ver o hipopótamo que salta em cima e traça o bicho. É? Então, agora eu vou fazer uma lei que não deixa ninguém falar mal disso. Né? Agora, falar mal. Você vê, aqui nos Estados Unidos você tem a campanha contra o Natal. Eu nunca esperei na minha vida que a expressão Feliz Natal, Merry Christmas, virasse uma declaração de guerra, mas aqui virou. Hã? Por quê? Porque tem pessoas que dizem que elas se sentem ofendidas quando você fala isso. Agora você imagina para mim, se assim, tem um judeu manda para mim votos de Feliz Hanukkah. Eu vou ficar ofendido por causa de um negócio desse? Hã? Não, eu não vou participar da festividade dele, mas eu espero sinceramente que lá ele reze por mim do jeito dele, é? Não é isso? Então. Ou um muçulmano, feliz Ramadã. Você não precisa participar do Ramadã? Bom, você vai fazer o Ramadã? Tá bom, então aproveita, reza por mim. Quem sabe você, sendo muçulmano, Deus te ouve mais do que um cristão. Cristão é filho da puta, o muçulmano vai lá, reza por ele e o cara se salva por causa da oração do muçulmano. É perfeitamente possível, sim. Ninguém pode negar essa possibilidade. Então, tudo o que eu quero é que os meus amigos que pertencem a outra religião, meus amigos até meus inimigos, vocês orem por mim, do seu jeito. Eu rezo por vocês do meu modo, espero também que funcione. Não pode haver nada de ofensivo em o sujeito lhe mandar bons votos de uma festa religiosa da qual você não participa. Não pode ter nada, nada, nada de ofensivo nisso, a não ser do ponto de vista histérico. Hã? Porque no histérico, a reação sentimental não tem nada a ver com o estímulo objetivo. Você fala Feliz Natal. E o cara ouve como se você tivesse chamado de filha da puta, entendeu? Então, tem gente aqui que faz cara feia quando você fala Feliz Natal. Daí eu falo de novo, né? Merry Christmas. Não gostou? Merry Christmas. Né? Se não gostar, eu acrescento. Fuck you. Merry Christmas and fuck you. É isso mesmo. Então. Agora, aqui, vocês viram, tem o um negócio do aquele diplomata venezuelano lá em Miami, que está ligado, né, ao esquema de contrabando de armas do Irã para o Chávez montar a tropa de ocupação dele. Aquele aí, vamos dizer, o que ele está comprando de armas já ultrapassou tudo que a Venezuela possa precisar em matéria de defesa nos próximos 100 anos. Gastando dinheiro a rodo. Enquanto isso, o povo está na miséria. Quer dizer, a economia venezuelana está indo para as cucuias. Mas a economia das Forças Armadas está indo muito bem. Então, aqui descobriram isso aí. E quem denunciou isso aí foi, entre outros, aqui o nosso amigo John Haskins, um membro do Inter-American Institute, né? Então, para não dizer que nós não estamos fazendo nada, de vez em quando a gente descobre alguma coisa. Enquanto isso, dois generais que estavam na cadeia na Colômbia acabam de ser libertados sob falsas acusações e tiveram que enfrentar processo, ficaram presos um tempão, sempre aquelas acusações, vamos dizer, de desaparecidos, essa coisa toda, né? E agora só falta o Coronel Plassas, que ainda está lá, depois que a única testemunha que havia contra o cara, a única que havia contra o cara, o sujeito chegou lá e disse: esse testemunho não é meu, essa assinatura não é minha, eu não sei nem quem é, eu nunca vi esse Coronel Plasma mais gordo na minha vida.
Depois disso, bom, o cara ainda está preso. Como é possível um treco desse? Agora, por outro lado, na Argentina, descobriu que a tal das mães da Praça de Maio, aquelas que viviam fazendo choradeira em torno de desaparecidos e terroristas mortos, etc., etc., estavam, né, levando dinheiro de assalto a banco, de contrabando, né, e agora provavelmente vão ser investigadas. Evidentemente, a turma do governo diz: não, não quero nem ouvir falar disso. Claro que não quer ouvir, é contra você mesmo. Então é sempre, né, a norma, meu cu acima de tudo, né? Agora aqui, você vê, outro dia, eu lendo um debate na internet, tinha lá um cara conservador discutindo com o comunista, né? E daí o conservador disse assim para o comunista: você não sabe nada, você precisa ler lá a página do Ron Paul para você ver o que é um conservador inteligente. Olha, eu digo: mas com esse conservador, para que precisa de comunista, meu Deus do céu? Aqui, o Ron Paul é a favor de casamento gay, ele é a favor da retirada de todas as tropas americanas do universo, ou seja, entregar o universo para a Rússia e para a China, tá certo? E agora ele inventou que esse cara, esse Bradley Manning, quer dizer, o cara que entregou documentos secretos para o WikiLeaks, colocando milhares de soldados americanos em risco, o Ron Paul acha que o cara é um herói. Então, o Ron Paul não é nem conservador e nem inteligente. Você sabe aonde que o Ron Paul é promovido? Na TV estatal russa, o tempo todo. Quer dizer, o Ron Paul é o candidato do Putin. Agora, só porque ele tem ideia de uma boa política econômica, né, nós vamos votar nele. Uma boa política econômica tinha o Lula, meu Deus do céu. É uma das melhores que já teve no Brasil. Por quê? Porque ele pegou a receita do Banco Mundial e fez tudo. Ó, você faz assim, você paga a dívida, faz mais isso, mais isso, mais isso, faz as contas direitinho. E o Lula, né, mandou lá os seus assessores, que ele não vai fazer conta, ele não sabe somar 2 mais 2, tá certo? Então mandou alguém fazer, faz as contas direitinho, que nem o Banco Mundial mandou. Fizeram, deu certo, evidentemente, né? Economia não é um grande segredo. Economia consiste em você gastar menos do que você ganha, ponto final. Não é isso? Agora, o Obama não sabe disso, né? Então, o Ron Paul está dizendo que o cara é um herói, porra. Então, agora chega lá o conservador discutindo com o comunista e oferece o Ron Paul como exemplo de conservador inteligente. Fala: você está vendo? Esse pessoal não sabe nada, nada, nada. Por exemplo, essa coisa do Defense Authorization Act. Saiu uma palavra sobre isso em toda a mídia brasileira. Nada, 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 nada. Né? No tempo que eles prenderam, é, né, o cara aí do 11 de setembro, agora esqueci o nome do desgraçado, aquele que planejou o atentado, como é o nome dele? Hã? Não, não, não. O outro que foi preso aqui. Atta, Atta, é, Mohamed Atta. Quando prenderam o Mohamed Atta, foi a mídia universal defendendo o cara, dizendo que ele tinha que ser julgado num tribunal civil, etc, etc, etc. Agora o Obama baixa uma lei que pode prender e matar quem quiser e não sai uma linha. Nada, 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 nada. Então você vê, esses comentaristas políticos do Brasil, eles estão lá só para enganar vocês, meu Deus do céu. Atenção, leitores do Estadão, da Folha, do Globo, da Zero Hora, vocês não sabem de merda nenhuma, né? Porque a mídia está lá para não deixar você saber. É só isso que faz, né? Agora, o mais bonito é assim, é as brigas entre a turma da mídia e a turma da esquerda, né? Porque você vê, a esquerda já tem a hegemonia completa da mídia, ela bloqueia o que ela quiser, no máximo que saia alguma noticiazinha de corrupção, sem conteúdo ideológico, né? De vez em quando aparecem umas briguinhas entre os donos da mídia e os donos do governo, né? O pior é que aí a gente é obrigado, moralmente obrigado, a apoiar os donos da mídia, porra, né? Peraí, tem mais alguém na linha? Alô, quem é? Eu? Francisco, tudo bem? Prazer é meu. Queria colocar duas situações aqui. Eu passei na livraria, não sei se eu posso fazer propaganda, a coleção do Otto Maria Carpoa. Está com
quatro volumes, aquela que você orientou para quem quiser começar os estudos de filosofia. Só que, ver, o que eu orientei não foi essa edição da História da Literatura Brasileira. O que eu orientei foi os ensaios reunidos. Né? A História da Literatura Brasileira é inteiramente mérito do Joaquim... Pô, agora esqueci o nome do cara. Eita. É o cara que era o dono da Editora Alhambra. Quando a Editora Alhambra fechou, ele, por uma coincidência, ele virou assessor do Sarney no Senado. Né? O empresário falido virou assessor do Sarney. E daí ele meteu na cabeça do Sarney a excelente ideia de soltar uma reedição da História da Literatura Ocidental. Né? Que... Mas essa não tem valor nenhum? Não, tem, excelente. Não, é uma obra-prima. É a melhor história da literatura que existe no mundo. Né? Não, mas esse box com quatro volumes, desconsidero ele... Não, essa, a edição está excelente. É um livro importantíssimo, é a melhor história da literatura que tem no mundo. E é uma edição altamente meritória. Só que eu não tive nada a ver com essa. Eu fiz a edição dos outros escritos do Carpo, que estavam dispersos em jornal, essa coisa toda. E que são também num valor extraordinário. Ok. Olá, outro dia eu vi na CBN, na rádio CBN, uma chamada sobre... Não sei se é um jurista ou um advogado, falando sobre um novo conceito de família e as implicações legais para dessa Constituição, que é o relacionamento a três, com o nome Trisal. Eu estava no carro, eu falei, não, eu estou sonhando que eu estou escutando o Olavo, o programa dele. Eu falei com o amigo, você escutou o que eu escutei? Mas eu disse que isso ia acontecer. Quando começaram a falar negócio de casamento gay, eu falei, ó, se um homem pode casar com outro homem, por que que não com dois homens? Ou três homens, quatro mulheres? Não é isso? Por enquanto é com três. Por enquanto era o nome de três, de Trisal. Então, mas isso é uma injustiça, porque se pode três, por que não pode quatro, porra? Ou 25? Ou 37? Ou 415? Né? Mas tem que ir devagarinho, né? tem que ir devagarinho, é. Olá, uma última coisa aqui, antes de dar um feliz Natal para todo mundo. O site da Dextra, antes fazia algumas traduções, depois parou. Os últimos, o site saiu do ar. E eu, os últimos textos que estavam lá, estavam falando sobre... E eu fiquei encucado. Eu estou te perguntando isso para você ter quem sou eu para analisar isso. Mas estavam falando sobre os judeus na América. E, tipo assim, uma teoria de minar o cristianismo dentro da pornografia, Hollywood... Wall Street, minando a América, que seria uma sociedade cristã hemogênica, com o objetivo de minar. E eu acho que isso aconteceu de alguma maneira, não sei se foi propositadamente. Mas olha aqui, isso aí eu já expliquei, que tem três comunidades do mundo que são criadores de cobra, que é a Igreja Católica, os Estados Unidos e judeu. Hã? Mas tem mais, num filho da puta desse, por exemplo, que monta uma indústria de pornografia, você acha que ele é judeu ortodoxo, que ele vai lá, que ele segue a lei de Moisés? É que nada, esse é um filho da puta que está minando a sua própria religião e está minando a religião do outro também. É? Seu étnico. Então, isso aí acontece sim. Agora, a comunidade judaica fica com medo de botar esse filho das putas para fora, como a Igreja Católica também tem o medo de colocar os seus traidores para fora, e passa a mão na cabeça dos filhos da puta e ela acaba levando a culpa do que eles fizeram. Muito obrigado, um feliz Natal. Obrigado, eu. Feliz Natal para você também. Feliz ano novo aí, que ano que vem a gente continue forte aí. Você é a resistência do Brasil. Parabéns pelo seu trabalho. Ih, o Brasil tá ferrado. Vai depender de mim, rapaz. Puta vida. Tá ruim, hein? Aliás, por hoje nós vamos até parar por aqui. Né? E vou repetir aqui o aviso. Assim que terminar isso aqui, este show... Assim que terminar, não, exatamente, quando for 9 horas aí no Brasil, vai começar o programa da Margarita Nois e Mariana Descatiati sobre homeschooling. www.blogtalkradio.com/Mariana Disca. Então, Feliz Natal para todos vocês e até a semana que vem. Muito obrigado.